E aí pessoal, beleza? Tô aqui para mostrar para vocês essa caixinha Pure Sound da C3 Tech. O modelo dela é o SPB150BK. Eu vou começar aqui falando para vocês sobre as funções que ela pega. Tem a função Power Bank, que é que você, se você tiver com seu celular descarregado com o cabo e a caixa estiver carregada, ela pode carregar seu telefone. Tem a função Hands Free, que você pode atender suas ligações através dela, porque ela tem telefone, tem microfone, cartão de memória, rádio FM, entrada USB, você colocar seu pendrive, conexão auxiliar e tem a conexão Bluetooth mais EDR. É uma caixinha de 500 watts, potência RMS, tem 1 ano de garantia, que é dado pela C3 Tech. Pessoal, essa caixinha é uma caixinha com qualidade excepcional. O último teste que eu fiz com ela, eu carreguei ela por 2 horas e ela tocou durante 8 horas através do Bluetooth. Estou com ela aqui na cor preta. Ela vem botão ligar. Então pessoal, a caixinha aqui já está pareada. Eu vou colocar a música aqui que eu gosto muito, que é a Ocean de Alok. Vocês terem noção da potência dessa caixinha. Aumentei no celular. To the earth. Wish I told you I loved you more. Maybe I was lost before. Showed affection to only go. Why this answer made me go. Swear I won't complain no more. Doesn't matter if I'm rich. E aí pessoal, sentiram? Então é isso pessoal, que essa caixinha tem a proporcionar para vocês. Eu vou deixar o link dela na descrição do vídeo. A loja, o link é do Mercado Livre. A loja é nova no Mercado Livre, mas pode confiar que vai ser entregue